Tocou a bola para o Neymar na trave. Na verdade, não foi. Não foi o Neymar. Ele fez uma graça agora ali. E na sequência, aí vem ele. Agora sim, balançou. Do Neymar, marca de 6 minutos. Ele estava só como protagonista, mas aí de repente, quando ele decidiu agir, meu amigo, pro Neymar não tem falta de ângulo, não. Ó, que graça que fez o Neymar ali para cima do João Neto, da dupla João Neto e Frederico. Foi passando, Ivan, ficou fácil, né? Marcado pelo João Neto.